rapaziada, quem então na área com mais de vocês. Bom, galera, dessa vez com mais de tutorial. Hoje um tutorial muito top, hoje um tutorial de como tirar 100% do lag do Call of Duty Mobile. Sim, o Call of Duty atualizou, veio várias novidades, vários personagens novos e também vários, infelizmente, vários bugs também, vários bugs e lags no jogo. O jogo tá bem pesadinho agora. Então hoje eu vim trazer para você um arquivo e um aplicativo que tá funcionando bem demais. Então já vai se inscrevendo no canal, deixando seu like, compartilha com todo mundo e bora lá. O arquivo que a gente vai usar no vídeo de hoje está aí na descrição e tá pelo Mediafire, super simples de você baixar. Então bora pro passo a passo para instalar o arquivo primeiramente. Você vai abrir seu gerenciador de arquivo. O meu aqui é o Z Arquivo, sempre uso ele, mas você pode usar qualquer um. Você vai na pasta que você baixa o arquivo aí do vídeo. O meu aqui é Code Mobile, tá aqui, ó, novo arquivo zero lag Code Mobile. Esse final doidão, você vai clicar em cima, copiar ou mover. Vou pôr em copiar. Você vai em Android, Data, com Activision, Call of Duty Shooter, Files, Config e dá um colar aqui, ó. Coloquei, você já volta. Pode voltar, sair do seu gerenciador. E agora você vai baixar esse aplicativo aqui, ó. Impulsionador de jogo, do jogo. Esse aplicativo é o aplicativo que está mais funcionando atualmente no Android. Ele está deixando o celular 100% sem lag, muito top mesmo. Então no Call of Duty, tanto no PES, eu vou trazer um vídeo atualizado do PES também, mas o Call of Duty é hoje, o vídeo é focado do Call of Duty. Então bora lá, o impulsionador do jogo, tá escrito aqui, você vai dar um clique nele. Quando você abrir pela primeira vez, ele vai pedir para umas permissões, ó. Ele é. Vou dizer, valer depois. Não, vou mostrar de novo. Depois eu valio lá. Ó, bora lá. Ali mostra a latência, ó, 40 ms, 48 na internet. A temperatura do celular. O uso de RAM. Tô usando 61% da RAM porque eu tô gravando. Mas você ainda gravando, usa em torno de 48% da memória RAM. E ele dá pra você fazer tudo. Dá pra você pôr Ultra Boost aqui. Só que, ó, nesse aqui você ativa essa chavinha e dá um Ultra Boost. Muito top. Mas esse vídeo aqui você pode fazer, não precisa desse Ultra Boost. O que você vai fazer? A primeira coisa, você vai em ferramenta GFX. Não, não, desculpa. A primeira coisa que você vai fazer é adicionar o jogo. Você vai clicar nesse maisinho aqui e vai adicionar seu jogo. Ó. Você adiciona o que você quer. Dando a chavinha, o meu já tá com o Call of Duty, ó. Então, você é só clicar nessa chavinha que vai vir pra cá. Agora você vai em ferramenta GFX. E olha a configuração que eu estava usando, galera. HDR 144 fps e 1920p a resolução. Então você pode pôr, se o celular souber mais ou menos, você vai pôr em 30 fps. Pode voltar tudo em 144. E aqui você vai pôr em médio ou HD. Mas meu celular aqui ele aguentou, então eu vou pôr aqui, ó, em HDR 144 fps e 1920 pixels. Então você vai pôr em aplicar. Com certeza vai aparecer um anúncio. Deixa eu dar até uma baixada aqui no volume. Ó, deu um anúncio aqui do TikTok. Você vai fechar, clica em fechar. Aguarde configuração completo. Já ativou essas configurações no jogo. Você pode voltar nessa setinha. E agora você vai em impulso. Vai dar um impulso, ó. Espere, por favor, impulsionando. Vai dar outro anúncio. Você vai cortar o anúncio e ele vai impulsar todo o celular. Vai mostrar pra vocês tudo que fez aqui agora, ó. Aplicativo, ó, lá, desligado. 144 MB de RAM liberado. Clone IPv4 rápido. Recursos mecânicos do jogo são recalculados. Inserção de disco recalculada. Então você já pode voltar nessa setinha aqui. E agora você vai clicar no Call of Duty. Agora vai impulsionar o Call of Duty também. Então o Call of Duty vai ficar abrir muito mais rápido. Vai dar outro anúncio aqui. Você espera e fechar aqui, ó. Olha lá. O jogo foi impulsado. Você vai em lançamento. O jogo vai abrir, ó. O jogo vai abrir super rápido. O Call of Duty atualizou. Então, os dois que estavam funcionando muito bem. É esse aqui, arquivo que eu peguei no YouTube, canal gringo. Lembrando, galera, esse nome fica em português porque eu traduzo o que os caras colocam, mudando o nome do arquivo, não muda nada, porque que manda que tá dentro do arquivo. Então só traduzo para português e coloco para não ficar muito difícil. Mas esse arquivo é da gringa junto com esse aplicativo que tá funcionando bem demais. Eu testei vários aplicativos, vários arquivos e quase nada tava funcionando nessa atualização. Parece que eles bloquearam bastante as coisas. Então agora tá funcionando muito bem nessa nova atualização, esse arquivo com esse aplicativo. Eu testei ele no PS também e ficou bem legal mesmo.
Você pode dar, já tá abrindo meu jogo aqui. Eu vou puxar uma partida bem rápida aqui pra vocês verem. Um multijogador normal, só que vai estar funcionando normal no Battle Royale e também no multiplayer. Mas agora aqui eu vou puxar a partida no modo multiplayer. Mas se vocês quiserem, dá pra também testar no Battle Royale. Só deixar aí nos comentários, eu já vou puxar a partida aqui. Já achou? Que Rose, bem legal esse mapinha. Então, galera, é super simples. Você instala o arquivo com o aplicativo, fazer os dois trabalharem junto e o jogo tá rodando liso demais mesmo. Recomendo todo mundo que tem problema em lag tentar colocar esse aplicativo. Já tá começando aqui, não importa a minha nubice. Tô meio noob nesses jogos mesmo. Tá dando ali 43 de MS, 40. Ping até razoável, tem hora que sobe. Pegar uma mais grande, mas qualquer coisa nós muda para outra. Esse mapa aqui é bem legal. Do nada voltou aqui que eu cliquei em cima sem querer. Bora lá voltar pro Call of Duty. Acabei morrendo. Mas vocês podem ver, ó, o jogo saiu e voltou. E tá tudo normal. Eu puxei pra cima ali e acabou. Acabei morrendo um cara aqui. Deixa eu alterar essa classe aqui. Deixa eu morrer. Jogando só com os botzão. Que isso aqui não é ranqueado. Então é mais bot do que tudo. Mas os bots agora estão bem agressivos. Arma com mira animal pequena assim, eu não curto, podia ter pegado a PDW mesmo. Que mentira. Foi três. Isso aqui é muito bode, galera. Acabei morrendo ainda com esse bote. Não peguei a arma de novo. Vou jogar um ataque aqui, mas vocês podem ver, ó. Foi dois ali que eu vi. Que não tem lag, não tem nada. O jogo super de boaço rodando. Ativar o vantizão aqui. Sem lag, sem nada. Eu tô muito noob. Quando eu voltar agora vai estar PDW, que é muito mais delicinha. Agora eu vou voltar a arma que eu mais, que eu vou mudar as armas que eu mais gosto desse jogo. Pegou aqui a sentinela ainda. Vou colocar aqui no lugar. Essa sentinela é bem roubadinha. Tá matando todo mundo. Eu mesmo não tô matando ninguém, só a sentinela. Pode vir todo mundo que agora essa arma aqui é roubada. Acabei morrendo com esse cara aqui, ó. Mas a sentinela tá lá. Ah, jogou um míssil em mim, por isso que eu morri. Só escuta os tequinhos da sentinela deitando todo mundo. Eu acabei morrendo com esse cara. Não sei se a sentinela ainda tá ativa. Acho que ele deve ter destruído ela. Destruiu. Ou ela acabou o tempo. Acabou matando todo mundo, galera. Mas eu vou só terminar essa partida aqui. Vocês podem ver, ó. O jogo não tem lag, não tem travamentos. É só você jogar suavemente. Acabei morrendo.
Perdemos ainda, mas eu matei muita, mas muita gente, bonecos nessa partida aqui, galera. Então espero que vocês tenham gostado, ó. Testem aí no celular de vocês e deixem o feedback aqui embaixo. Tá funcionando bem demais. Tanto o arquivo, tanto o aplicativo, os dois, tá dando uma diferença enorme pro Call of Duty. Então esse é o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se inscreve no canal, deixa o seu like. Um forte abraço, valeu, falou e fui!